As fortes chuvas trouxeram preocupações e também trabalhos a mais para a Defesa Civil e as autoridades. O complexo esportivo Riacho Doce agora é a casa da Nicole com os irmãos mais novos. A residência onde ela mora é uma das alagadas pelas chuvas dos últimos dias que atingiram a Vila Iná em São José dos Pinhais. Foi subindo, daí... Só que não tinha entrado ainda na casa, né? Mas estava subindo, daí a Guarda Municipal foi lá e tirou a minha família de lá. No ginásio, os moradores recebem alimentação, podem tomar banho quente e, principalmente, dormir num lugar seguro. Eles têm os kits de limpeza individual, cada um tem o seu kitzinho ali, toalha, shampoo, sabonete, escova de dente, creme dental, roupa que estão chegando de doações e alimentação o dia todo. A situação é crítica em outros municípios da região metropolitana de Curitiba. Em Campo Largo, a Defesa Civil e as secretarias municipais montaram uma força-tarefa para atendimentos de ocorrência e divergências. Uma das ocorrências registradas foi em um terreno na Rua das Margaridas, no bairro Rivabem. Já na localidade conhecida como Itaqui de Cima, a estrada da fábrica de tintas ficou inundada. O nível da água ficou próximo das residências. No bairro Ferraria, próximo ao Passaúna, a rua José Rombovinski ficou interditada. Segundo a Defesa Civil, 54 municípios foram atingidos pelas fortes chuvas deste último final de semana. São pouco mais de 16 mil pessoas afetadas e aproximadamente 1.200 desalojadas. O balanço ainda mostra que 7 pessoas ficaram feridas e 3 mil casas foram danificadas. Nesta segunda-feira, o governador anunciou que os municípios que sofreram prejuízos na infraestrutura urbana e rural em decorrência dos temporais e chuvas nos últimos dias vão ter acesso à linha de crédito emergencial para ajudar na recuperação dos estragos. Nós já estamos com 12 caminhões, carretas, rodando para levando tanto mantimentos, também como colchões, produtos de limpeza, telhas, lonas, para auxiliar todos esses municípios que tiveram, foram afetados pelas fortes chuvas. A orientação é principalmente para aquelas pessoas que residem em áreas de risco, que redobrem a atenção e observem rachaduras ou movimentos de terra e paredes diferentes. Caso aconteça, é preciso deixar a residência imediatamente e ligar para a Defesa Civil, Corpo de Bombeiros ou ainda para a Guarda Municipal. E é importante esse trabalho que faz a Defesa Civil, Corpo de Bombeiros, PM. Como você viu, pessoas retiradas de locais de risco rapidamente, o que antigamente não acontecia. Agora há uma agilidade para isso, o que salva vidas.